Deputada fuderosa e pastora Flor Delícia virou piada na Rede Globo. E nós estamos falando aqui de coisa séria, de coisa profissional. Estamos falando aqui de gente que escreveu as novelas com as maiores megeras, as maiores vilãs. Olha, a forma vexatória como Pedro Bial apresentou uma pergunta, e eu acredito até o seguinte, tá? A pergunta do Pedro Bial não foi o problema. O problema foi a resposta. Pedro Bial fez uma pergunta e você vai conferir o quão a política brasileira e a religião na figura da pastora, agora pastora Flor de Lis, como deputada federal, como pastora, né, como missionária, como cantora gospel, etc. e tal, vira piada. E o pior não é a pessoa virar piada no seu próprio CPF, beleza, tá passando vergonha. O problema é quando a pessoa vira piada e aí arrasta uma categoria junto. Quer dizer, pastores, só você olhar aí no recente histórico brasileiro, o que que tem feito, quais são as notícias vinculadas a pastores no Brasil. Só dá uma voltadinha aí, dá uma pesquisada que você vai encontrar. Agora, não fosse já suficientemente vergonhoso tudo que nós já temos de histórico com relação a políticos, tem mais essa agora. E uma vergonha na conversa com Bial, uma vergonha na Globo, uma vergonha de proporções assim inimagináveis, não dá pra... É irreversível, a verdade é essa. Esse caso é tão escabroso que tudo que aconteceu vinculado a esta senhora se tornou irreversível. Em alguns momentos a gente tem uma confusão de sentimentos com relação a esse caso. De todos eles, a gente tem a indignação de que ainda estejamos sem respostas sobre quem fez tudo o que fez com o pastor Anderson do Carmo, quem mandou fazer, quem pagou, qual foi a motivação, etc. Tudo isto, a Polícia Civil do Rio de Janeiro e o Ministério Público já investigaram e chegaram à conclusão. Ambos, Polícia Civil do Rio de Janeiro e Ministério Público Estadual do Rio de Janeiro, concluíram que, supostamente, de acordo com estas informações, deputada fuderosa e pastora Flor de Lis é a mandante da execução do próprio marido, pastor Anderson do Carmo. Agora, todos têm direito à ampla defesa, presunção de inocência, dentro do contraditório, né, tem todo o trânsito em julgado, com todos os recursos, etc. Às vezes você deixa um comentário para mim agora aí. É muito importante seu comentário. A justiça funciona igual para todos? É só você me falar. A justiça funciona igual para todos? Um deputado é igual a um pedreiro, que é igual a um padeiro, que é igual a você, minha senhora, meu senhor, manicure, etc., cabeleireiro? Um deputado federal, a justiça trata igual? Eu acho que não, e a gente está vendo isso todos os dias. Mas você vai ver uma vergonha que esse caso causou no programa Conversando com o Bial. Deixe o seu like, o seu comentário, verifica a sua inscrição nesse canal. Eu sou o Diego Ganoli, sejam todos bem-vindos. Tanto no YouTube, verifica a inscrição aí, tá bom? E ativa o sininho para todas as notificações. Tanto no YouTube como no Facebook, você pode apoiar o nosso trabalho. No YouTube, seja membro. No Facebook, é torne-se um apoiador. Quando você clica em tornar-se apoiador, você ajuda o canal. Quando você apoia aqui embaixo do vídeo, apoiar agora, você ajuda o canal. Quando você se torna membro no YouTube, você ajuda o canal. Só que tem o seguinte, tem conteúdos exclusivos para esse grupo, que é o grupo de apoiadores. Inclusive, a gente tem encontro marcado. No YouTube já tá fácil, botei logo de cara assim para todo mundo ver. Tem muita coisa indo para ali, tá bom? O Instagram é Diego Ganoli, muita coisa bacana, muito vídeo, muita live, muitos convidados, muita coisa interessante sim tem acontecido neste canal. E essas informações são divulgadas pelo Instagram. Então é muito importante você
acompanhar aqui o Instagram Diego Ganoli e o Twitter é Diego Ganoli. Preste atenção nesta vergonha dessa bagaça aqui, ó. Muito bem. Nós temos aqui uma notícia que traz para nós a informação sobre o programa do Conversando com o Bial. Só você entrar aí no UOL. Isso aqui é uma notícia da UOL. Na telinha da UOL. Só você colocar na telinha.com.br. Na telinha.uol.com.br. Tá aqui. Carminha, você, minha senhora, que assistiu muita novela, me deixa um comentário se você lembra dessa novela aqui. Aproveita aí e faz um comentário aí sobre essa história toda, com essa relação com a deputada. Carminha e Flora são principiantes. Cara, se você não sabe, Carminha e Flora são as duas maiores vilãs da dramaturgia brasileira. Cruéis, simples assim. Diz autor ao comparar vilãs a Flor de Lis. Cara, isso aqui é muito grave, porque tínhamos essas personagens como o ícone da crueldade, o ícone do que é uma pessoa ser vilã de fato, né, de acordo com a dramaturgia, de acordo com aquilo que você é uma ficção, né? Isso aqui nós estamos falando de ficção. Segundo a ficção, tínhamos parâmetros de maldade. Agora, João Emanuel Carneiro foi entrevistado nesta sexta-feira 16 no Conversa com Bial. Segundo João Emanuel Carneiro, vilãs não são páreo para a deputada federal, cantora e pastora Flor de Lis. Aqui tem a informação. Carminha e Flora, vilãs memoráveis das novelas Avenida Brasil, de 2012, e A Favorita, de 2008, não são páreo para disputar com a deputada federal Flor de Lis, acusada de executar o marido, o pastor Anderson do Carmo, segundo a matéria da UOL. Foi o que afirmou o escritor João Emanuel Carneiro, criador das Megeras da Ficção, em participação no Conversa com Bial, desta sexta-feira, dia 16. Na entrevista, Pedro Bial propôs narrar uma história para que João Emanuel Carneiro avaliasse se daria uma novela. Abre aspas aqui. Presta atenção aí e deixa o seu comentário, tá bom? Olha só. A personagem central é negra, tem 50 filhos, usa peruca lisa arruivada, é cantora, pastora evangélica e deputada federal. Amiga do presidente e da primeira-dama. Isso aqui é uma maldade intencional do Bial, porque ela não é amiga. Como o Bolsonaro fala, todo mundo tirou várias fotos diversas vezes, em diversas ocasiões, o tempo inteiro. Então, tipo assim, todo mundo que cometer coisa errada por aí, que tirou foto com o Bolsonaro, for amigo do Bolsonaro, meu Deus do céu. Aí não é nem do Bolsonaro mais que nós estamos falando, é do Lula, né? Tudo bem. Enfim, estes são os requisitos que o Pedro Bial apresentou, né? Manda executar o marido, que já tinha sido filho e genro dela, depois de tentar envenená-lo por 6 vezes. O nome dela é Flor de Lis. Fecha aspas. O autor foi enfático. Enfático. João Emanuel Carneiro, que criou as maiores vilãs da história da dramaturgia do Brasil, das novelas e tal. Ele foi enfático. Abre aspas. Ninguém consegue chegar aí. É muito além de nós. Nem Balzac, nem Dostoiévski. Vivemos esse problema no Brasil. A realidade está desafiando todos os ficcionistas. É muito difícil acompanhar. Na política, na sociedade, ainda mais no Rio de Janeiro, fazer ficção aqui está muito puxado. Não dá para acompanhar o nível de Flor de Lis. Ele arrematou comparando Flor de Lis às personagens de Adriana Esteves e Patrícia Pilar em seus dois grandes sucessos no horário nobre da Globo. Abre aspas de novo. A Carminha é uma coitada perto dessa daí.
É uma freira. Só se fez mal a uma criança. Executou um amante. Um só. Não é nada. A Flora também. Principiantes. Início de carreira, eu acho. Fecha aspas aí. Frisou o novelista. O João Emanuel Carneiro também comentou outros detalhes, etc. Foi conversando aí com o Bial. E no meio disso tudo, você tá vendo aí o quanto que Flor de Lis virou centro das atenções, da repercussão da conversa. Tá aí a imagem, né, dele, no João Emanuel Carneiro com o Bial, num bate-papo aí nessa conversa com o Bial. Então, quer dizer, é muito vexatório, muito vergonhoso para todas as pastoras e pastores do Brasil. É uma desonra para a Câmara dos Deputados em Brasília, onde se busca por justiça, onde se busca por um trabalho digno, legislando, criando leis, defendendo interesses do Brasil. Você ter uma pessoa como essa ao lado das maiores vilãs da dramaturgia, da história da televisão brasileira, e ver o cara que criou as maiores vilãs dizer que são fichinha. Isso daí são iniciantes. São pessoas que nem sequer de longe chegam perto. Falou que as vilãs, a Carminha, uma coitada perto dessa daí, é uma freira. Se você assistiu a novela, sabe quem foi Carminha. A Flora também, principiantes, início de carreira. Não é páreo para a deputada federal, pastora, cantora gospel, missionária, Flor de Lis. Deixe o seu like, o seu comentário, verifica a sua inscrição nesse canal, ativa o sininho, vamos lá para baixo conversar nos comentários, isso é muito importante. Seja membro, todas as opções estão na descrição desse vídeo, também no primeiro comentário fixado. Verifica o sininho aí, verifica se está em todas as notificações, deixe o seu like e vamos conversar nos comentários. Compartilha aí nos grupos do WhatsApp, Facebook, compartilha marcando todo mundo. Vamos conversar agora nos comentários, tá bom? Muito obrigado, meus amigos. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço.